Meu Deus, eu posso pegar Little Tempo, posso pegar Ritmo Fatal, ou eu posso pegar Pressione o Ataque. Ou será que eu pego Conquistador? Você, esse é você se perguntando, qual runa eu pego? O que que eu faço? Eu não sei qual runa usar. E esse aqui sou eu, vindo te ajudar e te dando uma aula completa sobre as runas. Essa aqui é a parte 1 da aula completa das runas. E hoje a gente vai falar sobre a Keystone, tá? As runas principais. As primeiras runas, sabe aquelas primeiras que você seleciona lá no topo? A gente vai falar sobre todas elas. Tu já senta o like e vambora. Vamos lá, meus queridos e minhas queridas. Como eu falei pra vocês, a gente vai falar um pouquinho sobre as runas. Tá, e essa é a parte 1. Se é parte 1, significa que vai ter parte 2. Mas por enquanto fica na parte 1. Beleza? A gente vai estar falando sobre as runas essenciais. Eu falei as runas primárias, né? A Key Runes. Tá, a gente pode traduzir para as runas essenciais. São as primeiras aqui. Então, a gente vai falar as primeiras dessa. Enfim, você entendeu o que eu quero dizer, né? Então, a gente vai estar falando sobre cada runa. Vou explicar para você cada runa e o que ela faz. E também qual situação é melhor você utilizar. Tá, então, eu vou falar, pô, essa aqui funciona melhor no early game, no começo do jogo, na fase de rotas. Essa aqui funciona em situação X. Beleza? Eu vou estar explicando onde é uma situação boa para você utilizar esse tipo de runa. Vamos começando aqui com Pressione o Ataque. Ao atingir um campeão 3 vezes consecutivas, o deixa vulnerável, causando dano adicional e fazendo com que ele receba mais dano de todas as fontes por 6 segundos. O que isso significa? Que significa que você precisa de um campeão com 3 hits, tá? É, basicamente, ou alguém que aplica Hit on Effect, né? Quando, por exemplo, o Q do EZ. O Q do EZ é Hit on Effect, tá? Então, quando você acerta o Q, vai procar uma stack aí do Press de Ataque. Então, tranquilo, tem que ser um campeão que seja com dano baseado em auto-ataque. Por exemplo, o W do Renekton. É muito bom pra procar, pra usar o Press de Ataque, tá? O Press de Ataque, ele é uma runa voltada contra campeão single target. Pra 1x1, ela é muito boa, por exemplo. Agora, em teamfight, não é que ela é ruim. Ela vai ser boa também, ela vai ser eficiente. Se você procurar um Press, procar, né, fazer com que a runa use, tem o seu efeito ativo em um tanque, vai ser muito eficiente. Por quê? Porque de todas as fontes ele vai tomar mais dano. Então pode ser uma coisa muito boa também. Só que ela é uma runa single target, ou seja, ela só vai funcionar em um campeão que você escolher, que você der esses 3 auto-ataques aí, tá? Então ela não é uma runa tanto voltada pra teamfight. Ela seria mais pra split push, pra algo nesse sentido, pra 1x1, ela é muito boa, tá? Quando você tem aquele um target que você quer burstar, que você quer dar mais dano, ela funciona muito bem. Partindo aqui, vamos para o Ritmo Fatal. Ritmo Fatal, você recebe velocidade de ataque ao atacar um campeão inimigo, acumulando até 6 vezes. Com o máximo de acúmulo, você recebe alcance de ataque e remove seu limite de velocidade de ataque. Ou seja, porque atualmente no League of Legends, você tem um limite de velocidade de ataque que é 2.5. Com essa runa full estacada, né, com as stacks no máximo, você consegue exceder esse limite de velocidade de ataque. Tá? Isso pode ser bom pra você. Ganha range. Você ganha range quando você ganha no máximo de stacks. Quando você chega no máximo de stacks, você ganha range, você ganha alcance de ataque, o que também é bom. E ela é uma runa que funciona muito bem pra teamfight, por exemplo. Tá? Lembra que a gente tava conversando sobre o press de ataque? Então, ela funciona bem pra teamfight. Por quê? Porque com ela você pode trocar o seu target, você pode trocar o seu alvo. Então, eu tô atacando, tô jogando contra um Sejuani, uma Ramos, sei lá, um Sejuani, Ramos, um Malphite, enfim, qualquer coisa assim. E eu posso alternar entre eles, que a runa do Ritmo Fatal vai continuar funcionando, entendeu? Eu vou continuar aplicando essa velocidade de ataque, vou continuar ganhando alcance, então ela pode ser muito eficiente nesse sentido. Só fazendo uma comparação entre as duas, o Pressione Attack, ele vai funcionar melhor no early game do que o Ritmo Fatal. O Ritmo Fatal vai ser mais eficiente no mid late game, tá? No começo do jogo o Pressione Attack vai ser melhor. Vamos agora para agilidade nos pés. Atacar e movimentar-se geram acúmulos de energia. Com 100 acúmulos, seu próximo ataque cura você e concede um aumento de velocidade de movimento, tá? Então você acumulou, você deu auto-ataque, você vai receber cura mais velocidade de movimento. Você vai se movimentar mais rápido por um determinado período, um período bem curto aí, são 2 a 3 segundos. É uma runa que tá um pouquinho nerfada, ela não tá tão forte, ela funciona melhor com campeões melee, campeões corpo a corpo, ela vai funcionar bem melhor do que com campeões ranged, ela vai tirar uma mobilidade extra e um sustain extra. Então, por exemplo, o Yasuo, ele pode se beneficiar bastante disso, ele ganha aquele sustain extra na lane, né, você tá jogando contra algum campeão que te dá muito dano. Você ganha esse sustain extra e você ganha uma mobilidade extra também, o que pode te ajudar bastante. Caçadinho usava ela também, geralmente. Hoje, eu não sei se tá usando tanto caçadinho, mas usava bastante pra suprir esse early game. Porque o que acontece? Pra campeões ranged, campeões de longo alcance, essa runa tá nerfada porque ela cura menos. Pra campeões melee, corpo a corpo, ela cura mais. Então ela pode funcionar melhor com campeões corpo a corpo. Mas basicamente, essa runa, você vai, quando você quiser mais sustain, né? Ficar mais tempo na lane, recuperar mais HP. Você não quer morrer, você tá no matchup muito difícil, você precisa desse sustain. Ela vai funcionar bem. E pra mobilidade também ela funciona bem. Conquistador. Conquistador é muito parecido com Ritmo Fatal. O que vai mudar é que você vai ganhar acúmulo de força. Então vamos ler aqui, ó. Ganha acúmulos de força adaptativa ao atacar campeões inimigos. Após alcançar 12 acúmulos, cura uma parte do dano que você causa a campeões. Então você ganha um life steal, basicamente. É isso que ele tá dizendo aí.
Funciona diferente do Lethal Tempo, do Ritmo Fatal, porque você pode, com habilidades, você pode ganhar, né, stacks. Enquanto aqui no Ritmo Fatal é atacar mesmo, é com auto-ataque, ataque básico, tá, que vai funcionar melhor. Mas Conquistador também é uma runa mais voltada pro late game, pro mid late game, tá, pra trocas mais longas. Outro ponto que eu acabei não falando tanto, o pressione ataque, ele pra trocas mais curtas vai funcionar muito melhor, né, porque 3 hits, você procou a runa, né, você teve, aquela runa teve seu efeito, habilitado, vamos dizer assim. E o Conquistador não, você precisa de muito mais tempo, né, você precisa de mais tempo na fight, né, durando naquela luta, pra ter o efeito dela no full potencial, entendeu? Então, o pressione ataque é uma runa mais early game, por causa disso também, e por trocas mais curtas, que não vão durar tanto. Então o Conquistador, ele também pode funcionar muito bem pra teamfight e pra mid late game também, ele funciona muito bem. E também, como eu disse, pra trocas mais longas. Agora a gente vai... Você gosta de dominar, galera? Aqui a gente vai pra... Tá dominado, tá tudo dominado, eu e você, tá ligado? A gente vai aqui pra dominação, não é preciso, a gente vai pra dominação. O negócio vai ficar doido, você que é dominador, você vai gostar dessa parte. Eletrocutar, ele é uma runa muitíssimo parecida com pressione ataque. A diferença é que, ó, acertar um campeão com 3 ataques ou habilidades separadas em 3 segundos causa dano adaptativo adicional, tá? O pressione ataque seria com mais auto-ataque mesmo, ou... Skills que tem Apply Hit Effect, tá? Que quando você usa aquela habilidade, ela também funciona como se fosse um ataque básico, mais ou menos assim, tá? Então o eletrocutar com habilidade também vai procar. Mesma coisa, 3 hits você vai dar aquele dano, tá? Você vai dar um dano extra. A diferença é que no pressione o ataque, ele ia receber dano, aquele target, né? Aquele alvo, ele ia receber mais dano também das outras fontes, né? De outra fonte de dano, ele também ia receber mais dano. No eletrocutar, não. É só do cara que deu os 3 hits lá, os 3 habilidades, que vai dar mais dano. Vai procar esse choquezinho ali. Quando eu falo procar, eu não consigo traduzir muito bem procar, mas é quando a runa tem o seu efeito aplicado, tá? Então sempre que eu falar procar, você vai entender nesse sentido, ok? Então eletrocutar é pra trocas mais curtas e também pra burst damage, né? Você dá aqueles 3 hits, aquelas 3 habilidades e pei! O moleque tomou um dano que pei! O moleque não entendeu nada, ele falou, caraca, que dano, caiu esse raiozinho aqui em mim, que coisa é essa, tá? Então 3 hits, 3 habilidades, você vai usar, vai ter o efeito aplicado aí do eletrocutar, vai dar bastante dano, funciona muito bem pra muito dano em pouco tempo. Então é muito boa essa runa contra, quando você tá jogando contra campeões squish, mais papel, né? Contra um tanque, talvez essa runa não seja tão eficiente, agora contra um campeão papel, show de bola. Predador! Você que gosta de caçar, galera, vamos lá, adiciona um efeito ativo às suas botas que concede um enorme aumento de velocidade de movimento e faz com que seu próximo ataque ou habilidade cause dano adaptativo adicional. Então você tem que ter a botinha, tá? É importante dizer que se você não tiver bota, essa runa vai ser inútil, porque você só consegue ter o efeito dela aplicado quando você tem a bota, ou seja, pra Cassiopeia não serve, porque Cassiopeia não tem bota. E aí beleza, você construiu sua botinha, você vai aplicar, né, você usou, você vai ganhar um boost de movement speed, ou seja, vai ganhar um boost de velocidade de movimento, vai andar rapidão. Tá? Ela é boa pra roaming, ela funciona muito bem, e também ela vai dar um dano extra nessa primeira habilidade ou auto-ataque que você der, né, depois de ter usado esse boost de movement speed. Então ela funciona muito bem pra roaming, tá, basicamente pra roaming, pra mobilidade. Se você quer mobilidade, essa é sua runa, basicamente é isso, tá, é uma runa voltada mais pra mobilidade, que funciona muito bem, por exemplo, pra TF pode funcionar bem, por exemplo, eu já vi Recarim usando isso também, pode funcionar muito bem, tá, nesse sentido pode funcionar muito bem pra esse tipo de campeão, que precisa de mais mobilidade, que quer mais mobilidade, mais velocidade de movimento. Colheita Sombria, causar dano a um campeão que está com pouca vida, inflige dano adaptativo e colhe a alma da sua vítima, tá, então você vai colhendo almas, que é infinita, você pode ficar colhendo alma até umas horas lá, você vai ficar colhendo alma. Então, dito isso, a gente já entende o quê? Que é uma runa mais voltada pro mid late game, por quê? Porque ela vai ter mais impacto, ela vai ganhar mais dano à medida que você for coletando mais almas, e pra coletar mais almas você precisa de tempo, né, então tempo de jogo é primordial pra você estar coletando essas almas. Dito isso, é uma runa que vai funcionar mais pro mid late game, tá, então eletrocutar é um dano mais certo. Esse aqui é um dano meio duvidoso, não duvidoso, é um dano incerto, assim, o eletrocutar não, ele é um dano mais certo, deu pra entender? Agora, o potencial de escala de uma colheita sombria é muito maior que o de um eletrocutar, tá, então nesse sentido você tem que reparar qual é melhor pra você. Esse aqui é um dano mais certo, esse aqui é um dano mais que não tá tão certo, mas tem um poder de escala muito maior. Então eu não preciso nem dizer que o eletrocutar vai funcionar muito melhor no early game. Chuva de lâminas concede uma grande quantidade de velocidade de ataque pelos 3 primeiros ataques contra campeão inimigo, tá? Então, cara, basicamente você só vai usar essa runa se você tiver com um campeão que necessita de auto-ataque, que ele dá dano em ataque básico, tá? Então, por exemplo, não precisa ser necessariamente um ADC. Por exemplo, a galera usa muito pra Kai'Sa, eu vejo bastante Twitch, né, o Rato usando, também vejo Tristana usando, mas pode ser, você pode até, de repente, usar pra uma Irelia, você pode usar pra uma Vayne, você pode usar pra um Yasuo, acho difícil, pra um Jax, de repente, não sei qual build você vai fazer, enfim, tem outros campeões que você consegue usar, mas basicamente, você só vai usar pra campeões que tem dano em auto-ataque, em ataque básico, tá? Se ele não tem dano em ataque básico, deixa essa runa fora, nem olha. Tá, então é uma runa que também serve pra dar bastante dano em pouco tempo, então você vai dar aqueles 3 hits rapidão,
tá? Pode funcionar bem. É diferente do Prezi Ataque, porque o Prezi Ataque, depois dos 3 hits, você vai ter aquele dano extra. Ah, nessa runa não, você só vai dar os hits mais rápido, né? Você vai atacar mais rápido. Então, pra você que já tem um dano alto, pode funcionar bem. Agora chegamos num momento meio mágico, meio bruxaria agora. Agora a gente tá na aba da feitiçaria. Vamos ver os feitiços que tem nessa feitiçaria. Alô? Sim. Sim? Entendi. Pode deixar. Recado da produção que acabou de me ligar. Ela tá falando pra você deixar o like. Por que que você deve deixar o like? Porque a produção disse que se você deixar o like, você vai subir de elo em menos de um mês. Deixa o like aí. Começando aqui a aba da feitiçaria dos feitiços muito loucos. Invocar Aere. Seus ataques e habilidades enviam Aere até um alvo, causando dano a inimigos ou protegendo aliados com escudo, tá? Então, por exemplo, se você dá um escudo, o Aere vai lá e vai dar... É Tinkerbell. Já viu, Peter Pan? É Tinkerbell, é a fadinha, é a sininho, tá? Ela vai lá, ó, tem o escudinho no amiguinho, a Tinkerbell vai lá e vai aumentar um pouquinho o escudinho. Deu daninho no inimiguinho, a Tinkerbell vai lá e vai dar um pouquinho mais de dano no inimiguinho, entendeu? Ela vai meio que potencializar essas coisas. Então, se você deu dano, ela vai dar um daninho extra, vai dar uma cutucadinha lá. É uma fadinha mesmo isso aí. Isso aí, esse aéreo aí é uma fadinha. Vai dar uma cutucadinha mais pra dar mais dano. E se você der o shieldzinho, o escudinho, vai dar uma cutucadinha lá pra dar um escudinho um pouquinho maior. Basicamente é isso. Funciona bem com campeões... Geralmente, quem usa mais? É uma Soraka, é uma Yumi, uma Janna... Campeões que realmente tem cura ou shield, tá? É, eu falei de shield, mas cura também, tá? Então se você der uma cura, ela também vai dar aquela... O pozinho de pirlim-pim-pim lá pra dar um up. Então com esses campeões vai funcionar melhor. Basicamente é isso. Você pode também usar num sentido de poke, né? Pra pokear o inimigo, por exemplo. Tô supondo aqui um caso, né? Uma Caitlyn que usou essa runa, né? Ela vai dar sempre um auto-ataque e vai dar um daninho extra. Sempre um auto-ataque e um daninho extra. Pra um poke pode ser interessante, entendeu? É, claro que Caitlyn tem runa melhor pra usar... Mas algum campeão que tenha nesse sentido um poke, nesse sentido, por exemplo, um Ziggs. Você pode ficar atacando bomba no cara, né? Você vai sempre dar um aerezinho lá, o pozinho de blim pim pim nele. Enfim, pode funcionar também. Cometa Arcano. É basicamente um meteoro, né? Aqui, ó. Ao causar dano a um campeão com uma habilidade, um cometa é lançado aonde ele estiver. Então, você causa dano com uma habilidade, vai lá ser lançado onde ele estiver, tá? É, basicamente é um poke, é igual se a gente for parar pra pensar. Esse aqui é um poke certo, né? Se a gente for ver, ó, o aéreo, ele vai ser um poke certo. Agora, o meteoro aqui, o cometa arcânico, ele não vai ser um poke certo. E é por isso que ele dá mais dano do que o aéreo, entendeu? Ó, se a gente for ver o nível base aqui, ó, vai de 35, por exemplo, o dano que ele vai dar, ou o shield que ele vai dar, ó, o dano vai ser de 10 a 40, tá? Então, beleza. Já no cometa arcano vai ser maior, porque vai ser de 30 a 100. Tá, isso vai variar de acordo com o nível e tudo mais. E por que que tem essa variância, né? Porque o aéreo é certo, né? O aéreo, se você der o hit no cara, o aéreo vai lá e vai dar esse dano, né? O cometa não, se você acertar uma habilidade no cara, não necessariamente o cometa vai pegar. Ainda dá pro cara desviar. Por isso que a recompensa é maior, né? Porque quando a dificuldade de acertar é maior, a recompensa também é maior. Então o cometa arcano, ele vai fazer, basicamente, em termos de dano, né? Na parte de escuro e de cura, ele não vai ajudar em nada. Mas o cometa arcano, ele vai fazer a mesma coisa que o aéreo, com a chance de você errar. Basicamente é isso que você tem que entender. Então você pode preferir por ele pra ter a chance de dar mais dano aí no seu inimigo. E funciona bem com campeões como talvez Morgana, uma Lux também pode funcionar bem. Porque, por exemplo, a Lux acertou o Q dela, não tem como o cara desviar, entendeu? Depois ele vai tomar aquele dano também. Então pode funcionar bem. Ímpeto gradual. Atingir um campeão inimigo com 3 ataques ou habilidades diferentes concede um impulso de velocidade de movimento. Tá, então você deu 3 hits. Basicamente você vê que a Riot ela tem um negócio com 3. Ela adora o 3, ela adora o 3, ó. Aqui, ó, pressione ataque é 3 hits. Aqui, não sei o que, é 3 hits. O eletrocutar é 3 habilidades. Aqui também, ó, 3 habilidades, 3 hits. É 3, eu não sei, ela gosta do número 3. Mas enfim, você acertou lá com 3 habilidades, 3 ataques. Beleza, você vai ter esse boost de movement speed, esse boost de velocidade de movimento, tá? É bom pra mobilidade, é muito bom pra você fugir, pra campeões que têm uma dificuldade mais de se locomover, por exemplo, Orianna, Viktor também funciona muito bem. Esses campeões, eles não têm um escape, tá? Então pode funcionar muito bem essa runa. Você dá aqueles 3 hits e, mano, sai vazado, sai dali, tá? Então pode ser que funcione muito bem pra esse tipo de campeão. Tá, mas basicamente o que você tem que saber é que essa runa aqui, ela é voltada mais pra você ter mais mobilidade mesmo no jogo. Essa aba aqui é pra você que tem foco, que sabe o que quer. Porque a aba, a gente chegou na aba da determinação, bora ver. Bora aqui na aba dos determinados, o aperto dos mortos-vivos. Vamos começar com o aperto dos mortos-vivos. A cada 4 segundos, seu próximo ataque contra um campeão causa dano mágico adicional. Cura você e aumenta permanentemente sua vida. Então pode funcionar bem pra trocas curtas, tá? Pra trocas que você vai dar um pouco e vai sair. Por exemplo, um GP ele pode se beneficiar muito dessa runa. Porque ele dá o tirão no cara, né? Coleta, dá aquele dano extra, coleta aquela vida, cura um pouquinho. Também coleta aquele HP extra, aumenta o HP dele e espera. Mais 4 segundos ele vai lá e dá outro pouco, entendeu? Pode funcionar bem.
A galera também costuma usar em Camille. Camille também pode funcionar bem, que você dá, você chega, faz a troca, depois sai, tá? Então, nesse sentido, ela vai funcionar muito bem. Não é voltado, é mais pra stack também. Se for reparar, é uma runa que vai funcionar muito bem pra você ter mais sustain na lane, tá? Também vai funcionar pra você aumentar seu HP, beleza, ok? E ela tem stack, tá? Tudo que tem stack, geralmente, precisa de tempo. Geralmente não, precisa de tempo, porque você precisa de tempo pra escalar. Então, é uma runa que vai funcionar mais pro late game. É uma runa que você não, você pega ela pra lane phase também, claro, por exemplo, um GP contra um matchup melee, ele vai usar e abusar dessa runa, tá? Mas ela vai ter o seu potencial maior a partir do mid late game, beleza? Pós-choque, após imobilizar um campeão inimigo, imobilizar, presta atenção nisso, tem que ser uma habilidade que o campeão tem que ter alguma habilidade que vai imobilizar. O que que imobiliza, Caps? Relaxa, vou te falar. Stun, pode imobilizar. Knock-up, né, quando você joga o cara pra cima, arremessar no ar, também pode imobilizar. Você, o Q da Morgana, que é um snare, né, você prender o cara também, imobilizar. Tá, você tem que imobilizar, não basta dar lentidão. Você deu lentidão, a runa não funciona. Então, após imobilizar um campeão inimigo, ganha defesas e depois causa um ataque de dano mágico explosivo ao seu redor, tá? Então, ele meio que, você deu imobilização, você fica mais forte, né, você aumenta a sua armadura, você aumenta a sua resistência mágica, você ganha defesa, você fica mais forte, mais boladão, você tanca mais, e depois de um tempo, aquela negócio explode, né, essa defesa explode e dá dano mágico quem estiver perto. Funciona bem pra quem? Geralmente pra quem dá cara. Essa runa é perfeita pra quem dá cara, pra aquele tanque que vai iniciar uma fight, pra um Thresh, pra um suporte também que inicia um Thresh, uma Leona, funciona muito bem, porque o cara ele tem mais disponibilidade de dar cara. Porque se ele for dar cara, ele vai receber uma defesa. Isso aí, mano, é basicamente uma recompensa pra você engajar. Porque pensa assim, pô, se eu der algum CC no cara, né? Claro, seu campeão tem que ter esse tipo de CC. Se eu sou um Thresh, eu vou engajar, vou pular lá no meio, pô, o cara tá me recompensando eu pular lá no meio me dando defesa. Então é muito bom. Pra esse tipo de campeão é excelente. Tem que ser... Cara, eu sugiro que você use com campeões que tem esse tipo de defesa, tá? Que tem esse tipo de função. De engajar, de começar uma luta, tá? Guardião, protege aliados nos quais você conjurou habilidades e aliados muito próximos a você. Então se o cara tá pertinho, ou se você conjurou um escudinho nele, vai funcionar. Se você ou um campeão aliado protegido sofrer dano com base no nível, ambos recebem um escudo, tá? Então você tá lá, tá perto do cara, você tomou dano ou ele tomou dano, o escudo, ele proca. Lembra que eu falei do proca? Então ele proca. Deu escudinho no seu aliado, você é uma Lulu, você é uma Janna, deu escudinho, ele sofreu dano, também proca, né? Você vai receber um shield extra baseado no dano que você tomou. Então é uma runa bem de defesa, se você quer proteger. É uma runa, mano, voltada pra proteção. Quando eu olho essa runa, eu penso diretamente em algum suporte que quer proteger seu AD Carry. Só suporte pode usar? Não, mas faz sentido você usar em outro? Vamos parar pra pensar. Você vai usar na jungle? Quando é que essa runa vai procar? Quando é que essa runa vai ter efeito? Só quando você estiver gankando, entendeu? Não é uma runa que vai te ajudar no clear da jungle, não vai te ajudar no 1v1, não vai te ajudar em basicamente nada disso. Para um Ivern, talvez funcione por ele ter shield, mas de resto, é difícil. Vai usar na mid lane? Também. Quando é que vai procar essa runa? Quando é que ela vai ter efeito? Não vale muito a pena. No top também não vale muito a pena. É uma runa meio voltada. Cara, ela é bem tendenciosa essa runa, assim, nesse sentido. É uma runa bem voltada pra bot lane e bem voltada pra suporte. Porque a AD Carry não vai buildar isso, tá? Então suporte de mais defesa, você joga de suporte, você quer defender mais seu AD Carry, essa runa pode te ajudar. Vai tirar aquele shield extra, né, aquele escudo extra, que pode te ajudar a ganhar uma fight, a salvar seu AD Carry, enfim, algo do tipo. Bom, já pensou em vir treinar comigo, em deixar que eu cuide dos seus resultados? Hoje eu já conto com mais de 1000 alunos que já tiveram resultados comigo e estão subindo de elo na solo kill. Para você vir treinar comigo é muito fácil, meucapsquebrou.com, a jornada do Bronze ao Grand Master é o meu treinamento mais completo, mas tem outros treinamentos também lá, tem treinamento gratuito também, para você vir treinar comigo. Lá eu vou te dar o maior suporte possível, vou te responder suas dúvidas pelo WhatsApp, vou analisar seu replay, também vou... tem live dos alunos onde eu analiso eles, tá? Então você vai ter um suporte completo. Eu vou cuidar dos seus resultados e você realmente vai subir de elo. Meucapsquebrou.com, primeiro link da descrição. Agora a gente chegou na parte de você que é inspirado, você que é sonhador, você que gosta de imaginar, na parte da inspiração, aquela motivação, aquela inspiração mesmo, vamos lá. Aprimoramento glacial. Imobilizar um campeão inimigo invocará 3 raios glaciais que causam lentidão a inimigos próximos e reduzem o dano deles contra os seus aliados. 25 é o tempo de recarga também. Então basicamente você vai invocar, né? Você vai dar um slow. Se você imobilizar o inimigo, você vai dar um slow nele. Ele vai tomar um slow e vai sair um raio. Sai meio que um raio triplo, assim. Sai, tipo, um reto e 2 na diagonal, tá? E aí, vai dar lentidão nesses caras. E todo mundo que é afetado por esse raio vai dar menos dano nos seus aliados. O que é muito bom. Funciona muito bem pra quem? Pra suporte ou pra quem dá um engage, tá? Por quê? Porque é necessário algo que imobilize. Quando você imobiliza o target, essa runa é procada. Lembra que a gente falou do procada. Então, nesse sentido, ela é muito boa. Você precisa ser um campeão também que tem uma coisa pra imobilizar. Eu expliquei os campeões o que é imobilizar
no passado, volta o vídeo se você pulou. Por que, que você pulou o vídeo? Volta lá, tá? Agora tá perdido, não sabe por quê. Porque pulou o vídeo, volta lá. Então, basicamente, seu campeão tem que ter alguma habilidade pra imobilizar. Você vai soltar os três raiozinhos e vai diminuir o dano. Então, ele tem uma funcionalidade, é meio utility, né? Meio utilitário. Então, funciona muito bem como suporte. Ou se você quer dar um engage, algo nesse sentido, também pode funcionar bem. Mas eu sugiro que, pra suporte, me parece funcionar bem melhor, tá? Livro de feitiços deslacrado. Troque feitiço de invocador enquanto estiver fora de combate. Trocar feitiço de invocador, únicos aumentará a frequência com que você poderá fazer trocas futuras. Tá, então à medida que você troca, você pode trocar mais. Basicamente é isso. Cara, é um negócio meio coringa. Essa runa é uma runa meio coringa. O que, que eu quero dizer com coringa? Ela pode funcionar muito bem, ela pode funcionar muito mal. Não tem um cara específico que ela vai funcionar bem. Claro, tem alguns que acabam, por exemplo, pra TF... Pra Twisted Fate pode funcionar muito bem, tá? Porque ele tem a ult dele, enfim, todo o kit dele é bem legal, combina bem com essa runa. Mas basicamente você pode usar em qualquer campeão. É assim, ela tem um efeito surpresa muito forte, né? Porque, pensa assim, quando a gente começa o jogo, você vê lá que o cara tá de flash e TP, tá? No top ela pode funcionar bem também. O cara começou de flash e TP, beleza, ela tá de flash e TP, tô tranquilo. Aí do nada você toma um Ignite na cabeça, você fala, mano, como que eu tomei um Ignite na cabeça? Porque ele tava com um feitiço, com um livro de feitiços deslacrado, moleque. Ele tirou o lacre daquela... negócio e soltou as frangas, velho. Então, basicamente, o que ele fez? Ele trocou, né? O TP pelo Ignite, você tomou o Ignite, não tava esperando. Enfim, ele tem um efeito surpresa muito forte, é uma runa meio coringa, assim, que pode dar muito bom, também pode dar muito ruim. E agora, primeiro ataque. Ao iniciar um combate contra o campeão, detalhe, você tem que iniciar, você tem que ter o primeiro a dar auto-ataque, tá? Senão você perde o efeito dessa runa. Você causa 10% de dano adicional e por 3 segundos recebe ouro com base no dano causado. Então, você vai dando dano no cara, você vai ganhando ouro, ou seja, chuva infinita de ouro. Então, pensa no matchup... O que eu penso, claramente, a primeira coisa que eu penso nisso é no matchup melee versus ranged. Ranged versus melee. Um campeão com alcance versus um campeão sem alcance. Porque é até desleal, né? Para pra pensar, o cara que tem alcance, ele consegue atacar de longe. O primeiro ataque vai ser sempre dele, basicamente. Vai ser uma máquina de farmar gold. O primeiro ataque vai ser sempre dele, ele sempre vai estar ganhando gold e ele sempre vai dar mais dano. Porque quem dá o primeiro ataque, né, dá 10% de dano adicional. Ou seja, pra melee, pra ranged versus melee, é excelente essa runa. Funciona muito bem. No reto, se você tiver mais range, se você tiver uma habilidade que tem range... Cara, dificilmente você vai usar essa runa com um campeão melee, tá? Porque não faz muito sentido, porque se você estiver jogando contra um range, você nunca vai dar o primeiro ataque, tá? Então, basicamente, nessa runa você tem que ter em mente. Eu tenho vantagem de range, eu tenho vantagem de alcance, eu alcanço mais longe que ele, eu consigo atacar numa distância maior que ele consegue... Ele, no caso, seria seu oponente? Se a resposta for sim, essa runa pode servir muito bem pra você. Meu capsquebrou.com pra você acessar os melhores treinamentos pra você subir de elo, vir treinar comigo e realmente ter resultados na solo kill. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora, se inscreva-se agora. Pô, preparei todo esse conteúdo, falei uma aula completinha aqui de runas, no vídeo aqui já tá mais de 30 minutos, tá? Não sei quanto, deve dar uns 20, 20 e poucos minutos, pelo menos, na edição. Então deixa seu like, também se inscreve no canal, caso você não seja inscrito, pra dar aquela moral pra mim, beleza? Lembrando que é de graça, velho, é só você clicar no like, só você clicar no inscrever-se, é de graça, você não paga nada e me ajuda demais. No mais é isso, tamo junto, muito obrigado pela moral, pela companhia, não deixa de secar a descrição, tá? Tem meu segundo canal lá, onde eu falo de desenvolvimento pessoal, também falo sobre jogos NFT, como você lucrar com um joguinho online, você tirar uma bufunfa, tirar uma graninha. E também tem minhas redes sociais, Instagram, Twitter, enfim, dá uma olhada na descrição ou no comentário fixado que vai estar lá. Um forte abraço, um beijo no seu coração, espero que você tenha curtido esse vídeo. Valeu! Falou!